Oi pessoal, tudo bem? Olha, hoje eu vou passar para vocês um esquema para vocês montarem uma fogueira básica sem ficar apanhando, certo? Nesse caso, sem usar álcool ou gasolina. O que ocorre? Já vi muita gente apanhando para acender uma fogueira sem álcool e no final não conseguiu, a pessoa ficou triste, frustrada e ficou querendo acabar com tudo. O esquema da fogueira é muito simples. Aqui a gente já tem os proventos, certo? Que é o fósforo, papel higiênico, casca de árvore, a casca está seca. Aqui são as tiras, os gravetos que eu tirei do bambu. E aqui uns galhos maiores. Então, para se iniciar uma fogueira, você vai começar sempre do material mais leve até o material mais pesado. Então, nesse caso, vamos começar do papel higiênico. Se você não tiver papel higiênico, tiver uma situação menos favorável, você pode usar um ninho de passarinho que não esteja mais sendo usado, folha seca, bastante folha seca, palha, qualquer coisa. E se não tiver bambu, serve qualquer galho fino de árvore que também esteja seco, que você sempre encontra por aí pela floresta, porque os galhos eles vão morrendo. É bom você já deixar tudo separado, certo? Então vamos começar a montar sempre do menor para o maior. Fósforo vamos deixar aqui. Então, vou deixar aqui no esquema já para vocês poderem observar. O segredo aqui é montar sempre em forma de pirâmide, que a tendência do fogo é subir. Então vocês vão deixar o material sempre fazendo uma piramidezinha. Depois eu vou continuar explicando. Então vamos montando. Vamos colocando a casca. Vocês vão perceber que eu vou queimar só com a casca. Ainda não vou colocar os gravetos nem os galhos. Então vamos queimar só o papel e a casca primeiro. Que é para acumular bastante calor até que a gente coloque o galho. A casca em forma de pirâmide, ela vai criar uma câmara de calor aqui dentro. E assim vai melhorar sua chance de sucesso. Certo? Ó, já fiz uma pirâmide, a pirâmide está pronta, está tudo fechado. E o papel está aqui por baixo. Aí a gente acende. Eu não estou protegendo a fogueira. Não tem... O vento está batendo direto aqui. Vamos lá. Dá para ver o calor se acumulando no centro da câmara. Quando você perceber que o fogo já pegou bem nas cascas, você vai para os gravetos. Pode ser galho seco de qualquer árvore, mas tem que ser fino, certo? Sempre do menor até o maior. Pode ver que aqui dentro vai acumulando calor. E o calor ele vai expulsando a água que tem ainda nas cascas de árvore. Eu tirei casca dessa tora de eucalipto aqui. É só pegar aqui e tirar a casca. Mas você pode usar qualquer outra casca seca. Você dá uma sopa que ajuda a oxigenar o fogo.
assim estimula ele. Ó, já está pegando bem. Esperar mais um instante, que você tem que ter paciência, não pode sair colocando tudo de uma vez, porque senão você vai abafar o fogo. Aí vamos colocando os gravetos aos poucos. Sempre em forma de pirâmide, devido à tendência do fogo a sempre subir, que o fogo sempre sobe. Você pode perceber que o calor ele vai se acumulando aqui embaixo e vai expulsando a água que ainda tem dentro da madeira. Essa madeira nem está totalmente seca, mas ainda assim eu consigo acender uma fogueira sem problema. Tá vendo? O fogo tá pegando. Sempre em forma de pirâmide. Com cuidado para não se queimar. Você percebe que o fogo já está bem atiçado. Certo? Queimou sem gasolina, sem álcool, sem nada. Depois do graveto, que já pegou legal, a gente vai usar os galhos mais grossos. Sempre em forma de pirâmide. Essa fumaça que sai, ela sai devido ao calor que se acumula ali dentro. É um evento que é conhecido como flashover. O calor ele se acumula, vai expulsando a água do material e em um determinado momento o calor é tanto que pega fogo. Ó, tá aqui. Se eu quiser prolongar essa fogueira, se eu quisesse prolongar, eu teria separado galhos mais grossos. Teria cortado em partes assim. Poderia colocar aqui tranquilamente que iria pegar fogo. Só que eu não quero. Eu só fiz isso aqui para fazer uma demonstração. Se eu quisesse prolongar, era só colocar os galhos maiores por cima. É simples, é sempre do menor para o maior. Assim você vai obter sucesso em acender o seu fogo sem precisar usar álcool.